Vamos que vamos, galera. Beleza pura? Josvaldo Santos de Brasília aqui na área. Olha só, hoje é a nossa primeira aula aqui, ó, do desafio Master Groove. É Master Groove, né, Guinho? Aí, ó, Master Groove aí pra gente não errar, tá? Você aí que quer dominar, destrinchar, tá? O groove, chegou a hora. Então eu vou hoje, tá? Claro, a gente vai passar uma mecânica, mas durante essas 7 aulas aí, a gente vai estar trabalhando várias mecânicas diferentes. O nível vai ser intermediário, tá? Eu já garanto para você que esse desafio aqui não vai parar por aí. E para ele continuar, só depende de você. Como assim, Josivaldo? É, participar, né? Não só participar, como aprender também, tudo que eu vou estar passando aqui. Então, é de extrema importância a sua interação. Você que vai estar aqui trabalhando juntamente comigo no Groove, no final da aula você fala se conseguiu fazer, se não conseguiu fazer, tá? A gente vai dar um jeito aí de todo mundo participar e evoluir. O objetivo desse desafio, é claro, é a sua e a minha evolução. Então, vem comigo, tá? Não desiste não, comece e termine, tá? O principal das coisas aí não é o início, começar qualquer coisa aí não é difícil, você vai ver que não é difícil, tá? A parte mais importante aí é o final, é quando a gente consegue concluir. Comecei e terminei. São quantas aulas, Josvaldo? São 7 aulas, é um desafio de uma semana aí, 7 dias. Então, vou fazer. Porto. Coloca isso na sua cabeça, você vai fazer e você vai conseguir, beleza? Eu vou começar aqui com um groove icônico, tá? Uma influência aqui no Dr. Dre, da música Steel. Então, é um groove que tem, que eu fiz algumas adaptações, e a gente vai trabalhar pivô, né? A gente vai trabalhar ghost notes, a gente vai trabalhar rimshot na caixa e definição de chimbal, tá? Então, é um groove que não é tão fácil assim. Embora a gente vai começar ele em 50 BPM, mas nossa meta aí é chegarmos aos 80, 85. Tá? Vou mostrar pra vocês aqui agora esse groove. Sejam todos bem-vindos mais uma vez. E vamos que vamos. Cair matando aí nesse desafio, tá? Devagarzinho aqui, ó. Como eu falei, é o groove que tem ali um pivô definido, né? Tem ghost notes, tem rimshot e vai ter uma abertura de chimbal também aí no segundo compasso. A gente vai trabalhar isso aí pensando em dois compassos, tá? Vou mostrar para vocês bem devagarzinho, que vai ser fácil você entender. Vem comigo. Quando se trata de pivô, por exemplo, você tá até de repente você caiu aqui agora, não sabe nem o que é o pivô. Quando eu falo pivô no bumbo, são duas notas. Você tá vendo aí na câmera? Duas notas, ó. Tá, e você falou também, Josvaldo, ghost notes, ou nota fantasma, que é aquela nota mais baixa aqui, ó. Você pega aqui e toca mais baixo, ó. Aí é uma série de fatores, tá, galera? Mas a gente vai começar devagar, tá? E aí, começando devagar, você vai conseguindo aí repetir na sua casa, na sua bateria aí, tranquilamente, tá? No chimbal aqui, eu sempre vou recomendar que você use a ponta da baqueta. Para tocar um groove, usa a ponta da baqueta. E dependendo da situação, nessa especificamente falando, eu tô usando a ponta da baqueta, ó. Dependendo do estilo que você vai tocar, volto a dizer, você vai precisar tocar ele bem mais agressivo, né? Você vai precisar tocar ele com o corpo. Mas nessa ocasião aqui, nesse desafio, a gente vai usar a ponta da baqueta, tá bom? Feito isso aí, mostrei as ferramentas que a gente precisa. É tudo bem devagar e vai ser tudo bem explicado, tá? Qualquer dúvida, por favor, vai deixando aí também nos comentários. Vamos que vamos, galera. Ó, eu vou começar aqui em 50 BPM esse groove, tá? Eu vou contando. Quando eu contar 1, 2, eu tô contando só os compassos pra você se basear aí. 50 BPM vai estar nesse BPM aqui, ó. E aí, eu quero a participação de todos, tá? Vamos ficar repetindo isso aqui durante 2 minutos, só para você pegar a mecânica. Depois a gente vem 1 minuto ali em 60 e mais 1 minuto ali em 80, que é o nosso BPM aí meta, ok? Vamos nessa? 2 minutinhos ali, ó, em 50 BPM, tá? Foi!
Já concluí aí os 2 minutos, mas muita atenção, tá? Eu vou pedir aí pra você muita atenção com excesso de confiança, tá? Treine a mecânica, eu sei que ela é complicada aí, essas combinações aqui, principalmente quando parte, né, de você sair do boom pra gosto de noite e voltar pro pivô, né? Não vacila com rinshot não, hein? Não deixa de fazer o rinshot não. Rinshot, aro e pele, beleza? Vamos lá, galera. Como eu falei pra vocês aí, agora 60 BPM aqui, ó. Um minutinho aqui em 60 BPM, tá? Depois a gente vai fazendo a nossa meta ali, 80. Vamos nessa. Vamos lá, 80 BPM aqui, hein? 80 BPM é o BPM em meta, tá bom? Você que tá em nível intermediário vai conseguir fazer. E aí, no final, você conseguiu fazer aí, mostra aí, coloca nos comentários. E, ó, galera, por favor, não deixe de deixar seu like deixado aí, tá? É de suma importância seu like, se inscreva no canal, ativa as notificações, tá? Mas é uma ordem, por favor, comente aí se você conseguiu fazer ou não conseguiu fazer. Vamos lá, 80 BPM aqui, nosso BPM meta. Foi! 1 minuto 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 1 minuto
Fazendo lento aqui é quase imperceptível, né? Mas quando você já está num andamento já considerável ali, 50, 60, você já consegue perceber. Então eu utilizo, né, no caso aí, a segunda nota mais forte, que é a primeira. Tá? Só por questão de swing mesmo, trazer aquele feeling. Essa foi nossa primeira aula, né, do nosso desafio aí, tá? Por favor, comece e termine. Eu conto com vocês, hein? São sete aulas aí. E eu quero te ver lá no final também, beleza? Amanhã tamo junto, galera. Valeu, um abraço.